vocês. O vídeo de hoje vai ser Fazendo Slime. O meu nome é Laisa Pagano. E essa é minha irmã, Lanai Pagano. Mas já deixa like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e vamos lá! Nós vamos Usar cola transparente. esse negocinho aqui. Também, né? Essas decorações. Adesivinho de unha, gente. E essa cola transparente. Todos os ingredientes que estão aqui a gente vai usar. Os corantes, o ativador, que é essencial. O corante, gente, é alimentício, mas não pode comer porque tem cola. Glitter, que deixa a slime linda. Então vamos começar? Vamos! Vamos tirar daqui pra não atrapalhar? Vamos! A gente vai deixar meio aqui, tá, gente? Eu quero corante roxo. Eu quero azul. Vamos deixar a cola aqui que a gente também vai precisar. Agora essas coisas de pó a gente vai... sabe deixar isso aí bonito? Eu vou pôr desse lado. Esses corantes vamos deixar aqui. Então vamos começar. Sabe o teu corante? Você já pegou? Primeiro, vamos abrir a cola. Deixa aqui. E vamos despejar. Tira aqui, ó. Vamos tirar tudo para não desperdiçar, né, gente? Vamos deixar aqui meio para tirar mais, né? E o que a gente vai fazer agora? Deixa aqui, ó. Ih, caiu! Eu vou deixar assim agora, né? Acabou a cola. E agora, o que vai ser? Corante! Ai, vai deixar muito bonitinha. Eu não vou pôr muito, eu só vou pôr uma gota por enquanto, só pra ver a cor que vai dar. Porque eu quero uma cor bem suave, gente. Bem clarinha. Pra deixar a minha slime bem fofa. Tá ficando forte, mas tá lindo, gente. Tá ficando lindo. Ela já pôs 6 gotas. Aí, se precisar de mais, você põe. Então tá ficando caindo, né, gente? Mistura. Vamos misturar? Vamos! Gente, tá ficando muito bonito. Nossa, gente, tá ficando muito bonito dela também. Eu acho que azul vai combinar muito, gente, porque ela gosta muito de azul, né? O azul é bem escuro, né? Eu acho que eu só vou pôr mais uma. Olha, você tá. Já tá derrubando tudo que eu vejo. Eu não vou precisar de mais corante. Agora eu acho que já tá bom. O teu também tá ficando bonito. Você acha? Olha aqui. Gente, tá ficando muito bonito. Eu gosto muito de roxo. Também. Ela tá igual um oceano. Gente, olha aqui. Eu vou misturar mais pra ficar mais também. porque ainda não fica muito... Eu vou pôr mais. Por enquanto você pode pôr Essa aqui. Meu Deus! Gente, tá ficando muito bonito. Só que eu não quero tanto brilhoso assim, porque eu quero pôr mais do outro, gente. Olha aqui. Bonito. Agora põe você. Gente, tá lindo! Vou misturar aqui pra ver como fica com glitter. Gente, fica muito, muito bonito com glitter mesmo. Você sabe? Não é aí que abre. Não. Já tá perto. Vai despejando. Gente, ela tá muito bonita, assim, bem brilhoso, tá bem azul. Aperta. Quer que eu ponha pra você um pouquinho?
Gente, tá muito bonito. Agora mexe pra mostrar pro pessoal como vai ficar. Vou pôr mais um pouco, porque eu amo esse glitter, gente. Ai, tá ficando já até muito bonito. Olha. Gente, tá muito bonito. Imagina quando eu pôr essas frutinhas ainda. Como que vai ficar bonito? Já tá maravilhoso. A minha frutinha... Ah, tá aqui, né, gente? Ai, que bonitinho, gente. É muito bonitinho essas frutinhas. Ó, o cabelo. Gostou também da slime? Gostou? Ai, gente, tá muito bonita. Eu quero logo pegar na mão. Só que tem que ativar primeiro. Gente, a dela está muito bonita. Olha aqui que azul escuro, gente. Gente, esse azul é muito bonito. Tem uns tomatinhos. Não, tem umas florzinhas aqui no meio. A hora mais esperada, gente. Vamos ativar! Primeiro, ativar! Aqui. É melhor eu não virar de uma vez, gente. Se não, vai fazer. Vai ficar duro. Eu sou bem desastrada. Põe um tantinho bom. Ai, gente, agora vamos misturar. Gente. Nossa, já tá ficando pronto. Já tá ficando pronto. Nossa, slime! Tá ficando muito lindo. Olha aqui. É meio estranha essa sensação assim, mas gente, olha que consistência muito rápido. Olha aqui. Gente, olha aqui. Meu Deus. Nossa, vai ficar muito bonita essa slime. Gente do céu. Ai, meu Deus. Gente, olha aqui. Olha que linda essa slime. Vou mais um pouco. Que eu acho que vou precisar. Só que eu não vou pôr mais não. Vai que dá errado. Se precisar ficar muito mole, eu vou. Ó, da Laís eu acho que eu vou pôr mais um pouquinho, que dela tá bem mole ainda. Até que aquele ficou bom. Gente, agora eu tô pegando bastante ponto da Laís eu também, gente. Gente, tá muito bom, olha. Não vejo a hora de Um pegar. gatinho voando. Eu acho que vai ficar muito... Vou pôr mais um pouco. Já tá ficando bonita. A consistência, olha, uma água clarinha. Quando pegar na mão e esticar, que vai ficar bonito, né, Laís? Vai ficar bem... Bem azuladão, né? Daqui a pouco o meu já vai dar pra pegar na mão, olha aqui. Daqui a pouco o meu também vai dar, olha. Gente, eu vou pôr mais um pouquinho aqui. Pode pôr. Se você ficar dura, a Laís vai ficar brava comigo. Gente, tá ficando umas geleias. Geleia não, gelatina quando tá... Quando tá... Sim, Não sei a palavra. quando tá fazendo. Será que eu já posso pegar na mão? Será? Mexa mais um pouco, né, gente? Mais um pouco. Senão também vai. Ai, eu tô ansiosa. O meu já tá quase no ponto, olha. Olha aqui, gente. Fica pendurado. Mamãe, o meu já tá quase no ponto. Eu vou pôr mais um pouquinho. Eu acho que o seu tá... Acho que eu pus mais Casquinha. Tá desgrudando do pote, gente. Tá quase... Ó, o meu já desgrudou do pote. Agora eu posso pegar na mão. Ai. Gente, eu não posso pegar na mão. Meu Deus, eu chorar tudo a colher, né? Gente, o meu não desgrudou todo. Porque ainda o meu não tá na consistência. Gente, que coisa boa. Mamãe tá ficando na consistência, olha. Se eu precisar de ativador, o que eu vou fazer? Eu acho que o seu já pode pegar na mão. Não, sei não. Vai pegar, vai. Vamos ver, vamos ver. Posso. Já tô aqui um pouquinho. Então eu vou arrancar a colher. Agora Gente, eu vou mexer com a olha que coisa mais boa. Ai. Pega
Pega, Laila, pega na mão pra ver. Que coisa boa. Eu vou pôr na mesa. Gente, a dela ficou muito bonita. A tua câmera. Ai, gente, olha que gracinha. Olha. Aqui, gente. Gente, faz clique. Eu amei. Deixa eu ver se essa tá boa. Gente, a dela tá muito boa também. Ai, gente, é muito bonita. Faz uns cliques muito bonitos. Gente, olha como ficou nossa Olha slime. aqui como ficou a nossa Ficou muito slime. bonita, né? É. Tchau, gente. Espero que vocês gostaram desse vídeo.